Boa noite, pessoal. Hoje nós vamos estudar página 400 e alguma coisa do Thais Zeiger e vai até a página 580, isso eu sei. Vamos estudar fitormônios e tropismos, ou seja, movimentos nas plantas. Pessoal, introdução que eu vou falar aqui como que se descobre substâncias químicas, tá? Isso não é do Thais Zeiger, isso é lá do Plant Ecology, que é outro livro que eu gosto de ler e junto algumas coisas desses dois livros aqui na disciplina. Então nós vamos começar como é descobertas substâncias, depois que a gente vai entrar realmente nos fitormônios. A gente vai falar muito de Darwin também, foi alguém que trabalhou muito aí com essa questão de movimento nas plantas. Só para relembrar da química, né? Existem substâncias que podem ser simbolizadas dessa forma, e essa aqui é uma auxina, e só para vocês verem a importância dela, ó, tamanho da planta dá uma medição do tamanho da importância. E aqui é outra representação da auxina e mais outra representação da auxina. Quero que vocês se familiarizem principalmente com essa representação, onde em cada esquina aqui, ó, isso aqui parece um favo de mel, cada esquininha do favo aqui seria um átomo de carbono. Beleza? Então, vamos com os conceitos iniciais. O que que são hormônios? São substâncias que dão sinal para atividades de divisão celular, elongamento e várias outras coisas, tá? E elas funcionam em baixas concentrações. É como se fossem os microelementos, né? Tem os macroelementos, macronutrientes, perdão. Aqueles que a planta precisa em grande quantidade, e depois tem um boro lá, um zinco, que pouca quantidade causa bastante alteração na planta. E eles regulam localmente, por exemplo, lá nos meristemas, lá no fruto, tem hormônios específicos. Mas não necessariamente localmente eles atuam, podem atuar em lugares diferentes daqueles que eles foram produzidos. Mais uma informação: por que que as plantas precisam de hormônio? Por um motivo muito simples, as plantas não têm glândulas como os animais. Então, um dos objetivos aqui da disciplina é comparar um pouco planta e animal, qual é as diferenças, qual é as parecidências, as semelhanças. E aí a gente. Nossa, assassinei o português agora. E a gente vai também falar de fungos, né? Que como é que é nos fungos as coisas. Então, tentar comparar os reinos aí, até para a gente entender por que que existem os reinos, né? Bom, então cada célula na planta ela funciona como se fosse uma glândula, uma tireoide, um testículo, uma coisa assim, tá? Testículo é glândula? Bom, um pâncreas então. Beleza? Aqui, ó, pessoal. Então os hormônios eles moldam as plantas de certa forma, né? Como que vai ser uma gavinha? Para que lado vai uma trepadeira, tá? Então moldam como vai ser o crescimento da semente. Que época que a planta vai florescer, que sexo vai ter as flores, quando que as folhas caem, quando que os frutos amadurecem, que é o etileno, quais partes da planta crescem para baixo da terra, para cima da terra, o geotropismo e heliotropismo, quando que vai se formar a folha, quanto que vai durar uma planta e até às vezes, eu acho que eu acho que é o caso do bambu aqui. Faltou um A ali, ó, até a morte da planta, tá? Então já vão arrumar logo essas coisas. Eu não gosto de deixar nada. Pronto. Tá arrumadinho. Bom, enquanto aqui. Eu arrumo aqui, vocês vão lendo um pouquinho. Ó, aqui uma planta com mutação, ó, que eu fotografei na mata. Então, os hormônios ocorrem desde algas até monocotiledôneas, tá? E eles também ocorrem em bactérias e fungos. Nesses casos, ele não tem papel tão crucial na produção de tecidos no organismo. E em tais casos, são considerados metabólitos secundários. Está precisando melhorar a acentuação aqui. Se você não faz direito, você não pode cobrar dos alunos.
E esse nesses aqui é minúsculo. Bom, perdão aí, pessoal, pelos pequenos deslizes aí. Espero que não aconteçam mais. Bom, agora aí nesse slide engraçadinho aí, vamos ver como que são descobertas plantas, né, pelos cientistas malucos. Como são descobertas substâncias, né, não as plantas. Um exemplo bem como é que é, como que começou a química. Podem ver que foi lá na Grécia, né? Então alguém estava sem ter muito o que fazer, mas estava com dor de cabeça, tomou um chá de salgueiro. E aí, o chá fez um efeito. Aí a pessoa não sabe se passou a dor de cabeça sozinha ou foi por causa do chá de salgueiro. Mas aí surgiu a ideia: será que o salgueiro cura a dor de cabeça? Então alguém que já conhecia, que tinha sido curado, entre aspas, foi lá e apresentou para uma outra pessoa que tinha dor de cabeça. Se 1.000 pessoas tomarem chá de salgueiro e 995 ficarem sem dor de cabeça depois, aí já dá para afirmar alguma coisa, tá? Então, né, tem uma questão de probabilidade aí, pode não ter nada a ver com o salgueiro você ter passado a dor de cabeça. E aí, os químicos, né, nos anos 1800, eles pegaram folhas de salgueiro, que é o willow, né, cozinharam essas folhas com diferentes solventes e extraíram os ingredientes ativos. E foi daí que depois foi descoberto o AAS, né, o ácido acetil salicílico, porque vem de uma salicácea, que é o salgueiro. Lá nos Pampas Gaúchos é chamado de salso chorão. Essa planta é muito legal, ela além de curar a gripe, ela é muito boa em margem de rio, né, para não deixar o barranco cair. E é muito bonita, né? Bom, então se supõe que na casca do salgueiro aqui está o ácido acetil salicílico. Aí eles ferveram lá, fizeram um chazinho e deu certo. Tá? E até os elefantes, algumas vezes, usam casca de plantas para se curar em algumas doenças. Foi realmente uma descoberta recente isso. Bom, aí tem uns aparelhos mais complicados aqui, que eu não vou ficar explicando como é que funciona agora, mas eles extraem as substâncias necessárias, os princípios ativos das plantas. Então, nos anos 1800, 1900, que realmente começou a melhorar essas coisas, né? Então, colocando o AS, né, a casca do salgueiro na água, mais um extrator, foram eliminadas impurezas, né? E depois que foram tirados todos as substâncias líquidas, ficaram os cristalzinhos de AS, que é dali que depois faz o AS. Aqui mostra mais ou menos como é, né? As folhas, álcool aquecido, fervem, depois põe no extrator aqui, né? E depois na água quente. No final fica só os cristalzinhos do salgueiro. Só que nesse segundo cozimento, o produto originado ele é meio amargo assim. Então depois é que ele vai ser transformado no AS, que é mais, tem um gostinho mais legal. Mas o que eu queria falar é que teve outras pessoas que fizeram AS de uma forma totalmente diferente. Por exemplo, desculpa aí, o professor Hermann Kolbe aqueceu umas substâncias lá nada a ver e descobriu que produzia AS. Não precisava da casca de salgueiro, tá? Então, esse é um exemplo de como a química evoluiu nos últimos 200 anos, né? Se você pegar alcatrão de hulha, que é o carbonato de cálcio, transformar ele em óxido de cálcio e gás carbônico e juntar com sal, você vai fazer o AS. É ridículo. E aí ele vira uma pedra. Aí estão os ingredientes. Aí Felix Hoffmann foi o último a trabalhar com AS de forma significativa, né? Transformando isso aqui numa substância menor e sem o gosto ruim.
Então, esse é um exemplo de como que são descobertas substâncias lá na Grécia e como hoje você não precisa do salgueiro, mas preserve o salgueiro para produzir o AS, tá? Então, esse é o primeiro ponto que eu gostaria de comentar para vocês, como que é as historinhas das descobertas e como muitas vezes tem um componente aí de sorte, né? Às vezes a pessoa está misturando outras coisas e descobre que pode sintetizar uma substância da mesma forma. Outro ponto que eu gostaria de comentar aqui com vocês é que, comparado com o ser humano, as reações fisiológicas que as plantas sofrem, elas são mais lerdas. Por exemplo, se você encher a cara, você vai ficar tonto, dependendo de como você está enchendo a cara, em meia hora. Já a fotossíntese é um processo bem rápido, como a gente viu, né, a primeira parte dela. Mas geralmente, por exemplo, uma planta ela cresce bem mais devagar, né? Ela demora mais para morrer do que uma pessoa, né? Às vezes uma planta fica 100 anos morrendo antes de morrer. Já a pessoa pode ter um infarto e morrer na hora. A planta não infarta, né? Então elas têm assim uma lerdeza nas suas fisiologias, tá? Esse é outro ponto importante. Então, muitas vezes você não sabe exatamente o que está acontecendo com a planta, ela não demonstra. É que eu quero chegar. E aí é difícil você tratar a planta se você não enxerga os sintomas, né? Então aí, ó, tá? Só para vocês não esquecerem disso. Por exemplo, aqui tem um Pinus aristata, ó. Ele está morrendo. Essa planta pode durar, sei lá, 6 mil anos. Pode ser que faça 700 anos que ele está morrendo. Tá? Então, enquanto ele morre, muitas gerações de outros organismos nascem, crescem e morrem. E aqui tem aqueles trabalhos que mostram, né, ó, que tem plantas aí que podem ter 2, 3 mil anos, e aqui é o quanto cresceu em cada ano, ó, tá? Não necessariamente isso aqui é de uma planta que está morrendo. Então, é como se fosse aí, né, o, como é que chama? Cardiograma, eletrocardiograma, né? E aí depois a gente tem isso, né? A árvore, ela não é como a pessoa, que ela começa a crescer e depois chega a adolescência, cresce bastante e depois para de crescer. As árvores geralmente vão continuando crescendo, tá? Não existe assim, é meio indefinido, tá? Em algumas até é bastante indefinido o crescimento. Muito mais do que a gente, só para falar isso, para comparar com a gente. Então tá. Agora a gente já vai começar a entrar nos fito-hormônios, tá? Vamos falar um pouquinho de quem foram os vovôs dos fito-hormônios, das auxinas e dos tropismos. Em alguns planos de ensino, essas questões estão todas separadas, mas eu acho legal juntar tudo, porque algumas dessas substâncias que são hormônios são as que fazem a movimentação nas plantas, né? Como a gente vai ver. Impossível falar desse assunto sem falar de Darwin, tá? Vou mostrar por que aqui, ó, tá? Tem livros que ele fez sobre isso, tá? Não é só um livro, são mais de um. Por exemplo, olha esse livro de 1880. O poder do movimento nas plantas, tá? Então, vou passar um pouco rápido aqui. Darwin fazia muita coisa além de estudar a evolução, tá? Comportamento dos animais, os primeiros trabalhos sobre polinização de flores, germinação de sementes. Depois a gente vai ver lá, como que as sementes podem cruzar o oceano e outras coisas que ele fazia. Além de estudar minhocas também, estudou tudo, né? A vida do cara foi dedicação e estudo. Ele estudava o movimento nas plantas, tá? Ele chegava até a pôr lá um pedacinho de cera na folha. Depois eu vou mostrar o equipamentozinho e ele anotava cada dia, cada hora, onde que estava a gavinha lá da trepadeira para tentar entender. E aqui tem os exemplos, ó, das coisas simples, mas altamente inteligentes que determinaram aonde que estavam os hormônios nas plantas, por exemplo. A luz,
E aí a tampinha da o brotinho aqui removido. Aí a planta não entortava em direção à luz. Depois o cara colocou um capuz aqui na planta, né? Vendou a planta. Também a planta não buscou a luz. Depois ele pôs um saco plástico aí, transparente, e a planta buscou a luz. Depois ele cobriu embaixo, para ver se embaixo respondia também ou não. Depois ele cortou fora aqui, colocou outra coisa e colocou aqui, para ver se o estímulo passava daqui para cá. Tá? Por aí vai, certo? Então essas coisas aí, você pega um pé de feijão, pega uma plantinha que está nascendo, põe numa caixa escura só com um buraquinho para entrar a luz. Você pode fazer até em casa, até se vocês quiserem fazer aí, podem fazer, ficar à vontade e estudar essas coisas, comprovar essas coisas, né? Porque a ciência é muito assim, as coisas estão faladas, está escrito em livro e tal, e tem gente que ainda não acredita nas coisas, né? Acredita em muita coisa, mas não acredita na ciência. Então, você pode fazer em casa essas coisas aqui e ver o que acontece com a planta, para ver se os caras estão errado e você está certo. Ou o contrário, que é mais provável. Tá, se você quiser saber sobre a genialidade do Darwin nesses experimentos, eu recomendo que você assista um documentário que tem muito aqui no YouTube também, né? Chamado No Jardim de Darwin. Lá tem acho que três partes que eles explicam tudo. Como ele descobriu que as minhocas mexiam no solo, quanto de solo as minhocas mexiam, como que as plantas cruzaram o oceano e germinaram mesmo assim. Tudo, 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 tudo. Competição entre plantas. É fantástico, tá? Aí esse é o livro, tá? 1880. O livro. Peguei umas ilustrações do PDF do livro que está nesse link aí, ó. Como que era o livrinho do Darwin, né? Ele estava interessado em saber qual era o movimento da radícula, né? Então isso aqui vai movimentar. Por que que ela entortava aqui? Estava interessado num monte de coisa. E aqui é os gráficozinhos que ele fazia, né? Aonde que a planta tá e os caminhos que a planta tomou, tá? E aqui como ele, aqui tem várias imagens, né? Por exemplo, a planta nasce aqui, vai crescendo, vai se entortando, fazendo quase que uma meia volta, hein? Que eu vou passar rápido mesmo para você mostrar, para mostrar para vocês como que a genialidade do Darwin em relação a essas coisas já estava presente aqui também, como ele contribuiu para a fisiologia vegetal. Coisa que as pessoas não fazem link, né? Até com mostarda aqui, ó. E aqui como ele fazia? Ele ficava aqui, ó, olhando. Aí tinha um vidro lá, né? Que ele ia fazendo no vidro aqui o um movimentozinho lá, ó. Aqui tá a planta. A planta vai se mexendo, isso aqui vai mexendo, né? E aí tem uma bola de cera presa na folha. Então a planta vai se mexendo, ele ia desenhando, sempre tendo aqui um ponto de. Para não se perder no desenho, né? Porque ele poderia chegar, ficar um pouquinho mais para cá, um pouquinho mais para lá e já mudava a posição. Então ele tinha que saber que ele estava sempre certinho na posição. Aí ele sempre tinha que fechar aqui, ó, esse ponto vermelho com a ponta disso aqui, que é onde está crescendo, e lá no desenho era mais livre, né? Assim é que ele fazia esses desenhinhos. Tem até vídeos aí que mostram exatamente como ele fazia, tá? Se vocês quiserem assistir, fica mais fácil de ficar explicando aqui. E aí ele descobriu, né, essa série de coisas, né? Depois tem aqui também, né, ó, as amputações, né? Os enterramentos parciais e como que as plantas respondem à luz. Aqui é mais Darwin, ó, tá? Algodão, feijão, tudo isso ele estudou. O girassol, todo mundo tem aquela ideia, né? Que girassol procura o sol. Então Darwin foi um dos primeiros a estudar realmente isso. E aqui as famílias de plantas que ele estudou, tá? Não é fácil, cara. Outra coisa que ele descobriu também ajudou a descrever melhor, pelo menos,
as plantinhas que ficam retraídas, né? Na noite, né? Tem muito ingazeiro que faz isso. As leguminosas geralmente fazem, né? Que tem outras, ó. Ó, mais uma. Aí as leguminosas, ó. A cássia faz muito isso. Os movimentos nas plantas. Aí no capítulo 7, 8 lá do livro, tá lá, ó. Movimentos nas plantas excitados pela luz. Tá? Então ali onde tá a luz é para onde a planta vai, ó. A planta nasceu lá, fez todo esse caminho para chegar aqui na luz. E outras plantas são mais diretas, ó. Mais desesperadas, como nessa figura 170 aqui. Outras dão muitas voltas para cumprir seu objetivo. Tá? E foi a partir desses trabalhos que Darwin pensou: nossa, a luz realmente, ela não é só importante na fotossíntese. As plantas têm muito uma busca por luz, uma busca desesperada até. Por isso que ele escreveu aqui, ó, né? Sensibilidade extraordinária das plantas à luz. Depois, lá no capítulo 10, ele entendeu melhor a luz e resolveu excluir a luz e estudar a gravidade, tá? Olha a cabeça do cara. Aqui tem um trabalho importante, ó, de 1913, que eles colocaram aqui manteiga de amendoim? Acho que é isso. Manteiga de cacau. Cortaram a planta, colocaram a manteiga de cacau. Colocaram lá o meristema da planta para descobrir que as substâncias passavam mesmo assim para cá e passavam a informação necessária, tá? E aqui os controle, ó, tá? Foi amputado e jogado fora, a planta não vira para lá. Então, o que faz a planta virar para lá está na ponta da planta, só isso, tá? Então, os coleópteros foram decapitados, as pontas recolocadas em três plantas na esquerda. A ferida coberta com manteiga de cacau. Os controles. E aí ele iluminou as pontas, né? Lá pela esquerda entrou a luz e as plantas conseguiram fazer a curvatura até na base, tá? Enquanto que os controles, nada, tá? Mais um pulo agora. Agora vamos entender já como funciona as auxinas, que estão muito ligadas aí a esses movimentos, tá? Então, o primeiro aqui é o ácido indolila acético, chamado de AIA, produzido na gema apical e sementes. E aqui Thiemann, que é um dos que mais trabalhou com isso, no seu livro Fitormônios, tá? E aqui como é que era lá na Idade Média as plantas, né? Ervilhas, feijões. Como é que é? Ervilhas, feijões crescem. Você pode, ou eu, ou qualquer um, dizer por que crescem as ervilhas, feijões. Então era um provérbio antigo de quem trabalhava em viveiro de planta, mas não sabia o que estava acontecendo direito. Agora hoje se sabe, né? Aí, ó, desse livro fantástico, tem os experimentos com limoeiro, né? Coisa que muita gente já fez aqui em aula, né? A famosa APS, né? Cortar o raminho lá do limoeiro, colocar ácido indol acético e depois mergulhado por 8 horas, depois de alguns dias, como que fica as raízes do limoeiro, tá? Muito bonitinho. Ou a tiririca, né? Que também é uma fonte boa de hormônios aí. Aqui só mostrando esses livros antigos para vocês entenderem como a fisiologia não é uma coisa de hoje, né? Coisa bastante antiga aí. E aqui comparação, ó. Qual que é o melhor estimulador para a planta virar para um lado ou para o outro? Será o ácido indol propiônico? Parece que não. Esse aqui a planta está mais tortinha, né?
os livros. E aí também outras descobertas que aparentemente não eram tão relacionadas. Agora se sabe que o ácido inoacético é capaz até de nos igalha, tá? Como mostra esse livro também. Então, o que faz crescer a galha é uma bactéria, né? Pseudomonas tumefaciens. E ela também produz auxina. Então, esses caras aqui, o Brown e o Gardner, eles produziram galhas, né, com extrato dessas bactérias e colocaram lá junto o ácido inoacético. Ou até mesmo com o ácido inoacético puro, eles induziram a produção de galhas nas plantas. Bom, essa é a introduçãozinha à matéria, e na próxima, próximo vídeo a gente vai entrar já direto nos tropismos, que é os movimentos das plantas.